E aí, galera, tudo bem com vocês? Vamos aí para mais um giro de notícias sobre o Cruzeiro, com questões importantes que têm movimentado o ambiente do nosso clube. Meu nome é Emerson Araújo, esse é o canal 6A1 e desde o início eu peço para você deixar o like no vídeo, se inscrever no canal caso ainda não seja inscrito e usar os comentários para deixar a sua opinião sobre cada um dos assuntos. Esse vídeo é feito com o patrocínio do OneFootball, que é um aplicativo muito completo, tem tudo sobre futebol e é agora também parceiro oficial do Cruzeiro, né, na distribuição dos conteúdos originais que são produzidos pelo nosso clube. O OneFootball distribui esse conteúdo para todo o planeta. Além disso, o OneFootball segue lá com os melhores momentos de todos os jogos da Série B do Campeonato Brasileiro. Tem também Série A, Copa do Brasil, transmissão de diversas ligas nacionais com destaque para a Bundesliga. E o melhor de tudo, o OneFootball é um app totalmente gratuito, está disponível tanto para Android quanto para iOS e o link para você baixá-lo está aqui na descrição do vídeo. O Cruzeiro voltou aos treinamentos nessa terça-feira lá na Toca da Raposa, depois de ter recebido aí o domingo e a segunda-feira de folga, segunda que inclusive foi feriado aqui em BH, né? Então a rapaziada agora retomou os treinamentos visando o jogo aí do próximo domingo contra o Grêmio lá em Porto Alegre. A principal notícia das últimas horas vem do Ronaldo, que voltou a fazer suas tradicionais lives. O patrão cobrou que o campeão da Série B tenha mais benefícios, como uma premiação pela conquista, e receba a cota das primeiras fases da Copa do Brasil. E é importante a gente pontuar isso, porque o time que consegue o título da Série B, ele entra direto na terceira fase da Copa do Brasil, o que, convenhamos, é uma coisa boa, né? É só a gente observar o tanto de time grande que caiu na primeira e na segunda fase da Copa do Brasil nos últimos anos. Mas esses clubes não recebem a cota de participação nas duas primeiras fases por um motivo muito óbvio: eles não participaram dessas fases. Então acontecem exemplos igual do próprio Cruzeiro e Atlético nessa temporada. Os dois times foram eliminados nas oitavas de final da Copa do Brasil, mas o Cruzeiro recebeu aproximadamente 2 milhões e meio de reais a mais do que o Atlético. E eu acho sinceramente que essa reclamação do Ronaldo procede, tá? Tanto com relação a essa questão da Copa do Brasil, né? Uma premiação de verdade seria o clube entrar na terceira fase e receber a cota das fases anteriores também, né? Isso seria uma premiação. Assim como eu concordo com ele que os times que disputam a Série B deveriam receber algum incentivo financeiro dependendo da sua posição no campeonato. Até para aumentar a competitividade do torneio e a gente não vê jogos como aconteceu aquele Cruzeiro e Sampaio Corrêa no ano passado, né? Que os dois times estavam brigando contra o rebaixamento, mas nenhum deles pleiteava mais nada, né? Não tinha nem aquela questão financeira para justificar o time tentar o gol. Então ficou aquele jogo de compadre ridículo. E acho que é essencial que o Ronaldo faça esse pleito no momento, porque não vai mudar nada para essa temporada em relação ao ano que vem, gente, tá? Então não acredito que o Ronaldo esteja legislando em causa própria. E acho que todos concordamos, né, que a expectativa do Cruzeiro é subir nessa temporada e não cair nunca mais, tá? Então a ideia não é um benefício pra gente, é realmente uma melhoria na estrutura do futebol brasileiro. E talvez pela relevância e pelo tamanho, né, sem fazer trocadilhos de duplo sentido, que o Ronaldo tem no futebol, talvez a palavra dele tenha alguma importância para a CBF ou para essas ideias, né, de uma nova liga nacional que está para surgir, embora os clubes tenham muita dificuldade de se entender, mas eu acho que são detalhes importantes que podem tornar o Campeonato Brasileiro melhor. Assim como a questão dos times que são rebaixados, né? Se você pega a Premier League, por exemplo, tem a chamada cláusula para a queda, que é para minimizar os danos financeiros aí dos times que são rebaixados. Aqui no futebol brasileiro não tem nada disso, inclusive quem é rebaixado nem recebe aquela premiação por disputar a competição, né? Então o time cai e se ferra de todas as formas possíveis. Outra coisa que o Ronaldo falou foi sobre o Mineirão, que existe uma promessa da Minas Arena que em 2023 o estádio volte a ter o futebol como prioridade e não os shows. A respeito da Arena Betim, ele disse que são centenas de coisas para resolver e as coisas não serão decididas em 1, 2 ou 6 meses. A verdade é que nenhum de nós sabe exatamente qual seria o impacto, né, a curto, médio e longo prazo, de uma mudança do Cruzeiro para Betim, né, tanto na questão de sediar a
das partidas, quanto na questão de construir um centro de treinamentos por lá, hipótese também que já foi citada. E, gente, toda vez que alguém vender uma solução muito simples para um problema complexo, ou essa pessoa está te enganando, ou ela está fazendo a boa e velha política, né? Que muitas vezes é também te enganar. Então, aquilo que o Vittorio Medioli fez, aquela explicação, tá tudo muito certo, muito encaminhado, o estádio vai ser construído, nós vamos fazer as obras, não sei o quê. Pelo amor de Deus, vamos deixar de ser ingênuo, vamos desconfiar um pouco mais. Ninguém liga para sua casa para te oferecer um produto que seja realmente espetacular para você e que não tenha contrapartida nenhuma para a empresa, tá? Então vamos entender que pode até ser que a proposta de Betim seja a melhor para o Cruzeiro, mas o Cruzeiro vai perder alguma coisa nessa história também, tá? Toda escolha é necessariamente uma perda, como já disse Jô Soares. Que a relação entre Cruzeiro e Minas Arena, e principalmente entre a Minas Arena e a torcida do Cruzeiro, é uma merda, eu acho que todo mundo sabe, né? A gestão que a Minas Arena tem feito, especialmente esse ano, é um lixo, é uma coisa ridícula, né? A toda oportunidade que parece eles estão dispostos a dar uma alfinetada na torcida do Cruzeiro, em tirar o Cruzeiro do estádio para colocar qualquer porcaria, né? Pode ser show até na esplanada agora, que a gente não pode ter jogo. Sem considerar a falta de segurança, né? O tanto de gente que foi furtada lá dentro do estádio, uma coisa ridícula, invasão em quase todo jogo, que não é um problema exclusivo do Mineirão, mas está acontecendo muito mais do que deveria, né? E tem também o detalhe daquele pasto que eles chamam de gramado. Mas essa live do Ronaldo, para mim, deixou ainda mais claro que a prioridade do Cruzeiro é realmente o Mineirão, tá? Se eu tivesse que apostar aqui os R$6 que eu tenho no bolso, o Cruzeiro mais cedo ou mais tarde vai conseguir fazer um contrato interessante para mandar os seus jogos no Mineirão. Acho que essa possibilidade de jogar em Betim, ela é muito remota. Mas como o Ronaldo bem citou, gente, não tem nada definido sobre isso, estão na fase de estudos, isso não vai ser decidido até o final do mês, como muita gente estava esperando, né, por causa daquele prazo de 60 dias que a prefeitura de Betim passou. Isso pode ser prorrogado, isso vai ser prorrogado, e como o Ronaldo já falou que não vai ser resolvido em 6 meses, ó, pode pegar a pipoca e sentar que lá vem história, porque essa novela ainda vai durar muito, tá? Relaxa, vamos focar no campo e bola. O zagueiro Eduardo Brock foi julgado no STJD pela expulsão no jogo contra o Bahia e pegou um jogo de suspensão que já foi cumprido automaticamente. Com isso, ele está liberado para jogar contra o Grêmio sem maiores escoriações. O mesmo a gente não pode dizer da canela do Copete, né? E convenhamos, gente, foi uma falta dura ali do Eduardo Brock, né? O atacante foi mais rápido, tirou a bola, o Brock veio com a sua sutileza e acabou atropelando o cara. Foi uma falta dura para cartão vermelho mesmo, inquestionável, mas não foi um lance violento, foi um lance de jogo, né? O cartão foi mais pela oportunidade clara que se criaria naquela oportunidade. Então, tudo certo, tribunal nessa aí, acho que julgou corretamente, o Brocão já cumpriu a suspensão, tá liberado pro jogo de domingo. Nesta terça-feira, os laterais Giovani e Léo Paes iniciaram os trabalhos no campo após as lesões, no processo de transição. O Paes não joga desde o dia 23 de julho contra o Bahia, e o Giovani se lesionou contra o Brusque, no dia 30 de julho. No entanto, é improvável que algum deles seja relacionado pro jogo do próximo fim de semana contra o Grêmio. Mas a notícia é muito boa, né? Sinal de que a recuperação dos jogadores está caminhando bem, eles estão evoluindo legal e logo o Pessolano vai ter aí mais alternativas. Nesse momento, né, tem ali Rômulo, o Homo que Parla, tem o Gasolina, que fez uma estreia muito boa para a ala direita, e talvez tendo aí o Gasolina, né, se firmando como esse ala direito, pode ser que a gente veja o Giovani atuando como um zagueiro mais vezes, né? Pode ser até que o Léo Paes seja utilizado no meio-campo ou na ponta. São jogadores polivalentes e é importante o Pessolano ir achando cada vez mais soluções dentro do elenco. E nessa segunda-feira, dia 15 de agosto, também conhecida como ontem, se fechou a janela de transferências para o futebol brasileiro, tá? E aí, quem contratou, contratou. Quem não contratou, só vai poder contratar, eventualmente, jogadores que estejam livres no mercado, tá? Não tem mais como a gente contratar. Então, por exemplo, o Vagninho, que estava naquela fica ou sai, vai ficar no Cruzeiro até o final da temporada. Eu acho que a gente já pode bater o martelo sobre isso. E o bid do Cruzeiro foi movimentado. O atacante Lincoln foi registrado e pode fazer a sua estreia na partida contra o Grêmio. Ele está treinando com o grupo e parece estar em boas condições físicas, visto que seu último jogo pelo Vissel Kobe foi no mês de junho. Ainda é cedo para a gente afirmar qualquer coisa se o Lincoln vai ser relacionado ou não, mas considerando o histórico do
Pessolano, né, que não é de esperar muito, acho bem provável que o Lincoln já seja pelo menos relacionado. E esse atacante tem aí lembrança muito boa, né, lá da Arena do Grêmio, em 2018, Copa do Brasil, é ele que faz o gol do Flamengo no finalzinho ali, o jogo termina 1-1, né, o Grêmio tava ganhando, o Lincoln mete o gol no finalzinho, empata e o Flamengo consegue a classificação na Copa do Brasil, confirmando com uma vitória no jogo de volta. O meia Juan Christian, que veio emprestado pelo Azures do Paraná, também teve seu nome publicado no BID. Como já tem 21 anos, é um atleta que vem para compor o elenco principal e pode ser mais uma alternativa de velocidade aí pelos lados do ataque. Imagino que ele vai receber oportunidades com o Pessolano ainda nessa reta final de Série B, né? E aí a gente vai poder analisar um pouco mais desse jogador. Não tem como a gente comentar sobre o que ele fez no time sub-23 do Grêmio ou no sub-20 do Atlético Paranaense, muito menos sobre o que ele estava fazendo na segunda divisão do Campeonato dos Emirados Árabes, que nem o povo dos Emirados Árabes assiste. O Cruzeiro também contratou o meio-campista Ian, de 19 anos, que vem emprestado pela Ferroviária até julho de 2023, com opção de compra. O acerto foi adiantado pelo Samuel Venâncio e o atleta já está inscrito no BID. Apesar de ser um jogador muito jovem, o Ian já soma aí 24 partidas pelo time principal da Ferroviária e marcou um gol, que foi na temporada passada, inclusive contra a Caldense, tá? Num jogo pela Série D. Pelo que eu vi de lances dele, é mais um volante, né? Um jogador que parece ter alguma qualidade com a bola, chega bem no ataque, mas assim, não tem como a gente realmente dar um parecer. O Ian deve vir para jogar no elenco sub-20, ele tem idade para jogar na base até o ano que vem, mas eventualmente, se o Pessolano quiser, pode utilizá-lo no principal também. O zagueiro Juan Santos, que passou os últimos 5 anos na base do Palmeiras, né? O filho do Narciso, ex-jogador, também foi registrado lá no BID. Segundo o GE, o contrato foi firmado por 2 temporadas e a multa do jogador é de 60 milhões de euros. Eu não sei para que botar uma multa desse tamanho se no final das contas qualquer 1 milhão de euros o Cruzeiro vende os jogadores, né? Mas fato é que a gente deve pontuar, esse tipo de multa é estabelecida para o mercado exterior, porque dentro aqui do mercado brasileiro a multa é calculada baseado no salário do jogador, como todo mundo aprendeu no episódio Vitor Roque, tá? Então boa sorte pro Juan, vamos aguardar aí ver ele jogando no sub-20, né? E eventualmente pode aparecer no time de cima também. Agora vamos para as dispensas. O volante Diego Mitkov, de 20 anos, teve o seu empréstimo rescindido e volta para o Osasco Audax. Ele jogou 9 partidas pelo time principal do Cruzeiro e fez outros 14 jogos pelo Júnior. Essa saída eu acho plenamente justificável, porque o Mitkov estava emprestado e com o passe fixado em R$700 mil. Convenhamos, né? O que ele mostrou em campo não justificaria um investimento desse tamanho, tá? Não acho que seja um jogador ruim, mas no profissional ele realmente entregou muito pouco, foi um jogador muito tímido nas oportunidades que teve. O meia Vitinho também teve a sua rescisão contratual publicada e está livre no mercado. Ele tinha contrato até o fim de 2023 e, segundo o Globo Esporte, o Cruzeiro não manterá nenhum percentual do atleta, que fez 23 jogos e marcou 4 gols pelo sub-20 nessa temporada. Das saídas, essa é a que mais me incomodou, porque o Vitinho me parece ser o mais talentoso dessa galera que está sendo liberada, né? E é um jogador que, se o Cruzeiro não pretendia utilizar no elenco principal o ano que vem, beleza, poderia tentar um empréstimo do jogador, né? Poderia tentar uma negociação para manter parte do percentual aí, dos direitos dele. Não foi o que aconteceu, o clube optou pela dispensa, então paciência, né? Vida que segue, que o garoto seja feliz. O meia Robson Bolívia também teve a sua rescisão publicada no BID. Ele, que já disputou Sul-Americano Sub-15 e Sub-17 com a seleção boliviana, estava no clube desde o ano passado. Em 2022, foram 17 partidas e 4 gols marcados pelo Sub-20. Desses 17 jogos, apenas 5 foram como titular, o que prova que o Bolívia, apesar de ser um jogador útil no elenco, ele não conseguiu se firmar nem como titular no Sub-20, né? Então é uma saída que realmente não me incomoda, é um jogador que mostrou muito pouco e é mais um que estava no último ano de base, então tchau, irmão, vai com Deus. O atacante Michael Van Basti também teve seu contrato rescindido. Ele estava emprestado pelo Betim e, em competições oficiais, fez apenas 4 partidas pelo Cruzeiro no Mineiro Sub-20, sem balançar as redes. Como diria Glória Pires, eu não sou capaz de opinar. E uma dispensa surpreendente foi do atacante Kevin Colone. Ele tem apenas 17 anos e nessa temporada fez 5 gols em 11 partidas pelo Sub-17.
No sub-20, ele jogou em 3 oportunidades e fez 1 gol. Em maio, ele tinha assinado seu primeiro contrato profissional com o clube. Essa aí eu realmente não entendi, foi nada. O Kevin tinha passado por seleção de base, jogou na base do Palmeiras também. Era um moleque que estava aparecendo muito bem, um dos melhores do time sub-17. Inclusive, fez gol contra o Botafogo na estreia do Campeonato Brasileiro. E simplesmente apareceu lá no BID a rescisão contratual dele. Não sei qual é o motivo, era um jogador muito novo. Ah, Emerson, às vezes o contrato era muito alto. Bom, mas o salário dele foi estipulado por essa gestão, né? Ele renovou, ele assinou o contrato profissional já na gestão do Ronaldo. Então eu não tenho a menor ideia do porquê que esse garoto foi dispensado. E para fechar, o zagueiro Everton foi convocado para defender a seleção brasileira sub-20 num torneio no Uruguai entre os dias 4 e 11 de setembro. Ele tem 19 anos e poderá seguir jogando pelo nosso time de base no ano que vem. A situação do Everton é bem peculiar, porque ele foi promovido ano passado na época do Felipe Conceição, né? Tinha ainda só 17 anos, ele não tinha sequer estreado pelo sub-20, né? Era um jogador do sub-17 que foi direto para o profissional, como era esperado. Acabou cometendo algumas falhas, oscilando bastante e foi aí queimadaço com a torcida, né? O Everton é um jogador que muita gente tira assim para um cara absolutamente sem qualidades, o que não é o caso. Nessa temporada, o Pessolano deu para ele apenas 2 oportunidades de jogar no profissional, tá? Foram 2 partidas no Campeonato Mineiro e as 2 ele entrou no segundo tempo, né? Jogou pouquíssimos minutos. Eu acho, e até gostaria que vocês deixassem uma opinião sobre isso, que seria interessante, caso o Cruzeiro consiga confirmar o acesso com antecedência, dar uma oportunidade também pro Everton, porque me parece um jogador bem adequado para esse esquema de 3 zagueiros, para ser um zagueiro ali jogando pelo lado direito, né? É um moleque que tem potencial, tem muita coisa para evoluir, mas ele já mostrou que tem qualidade, especialmente com a bola no pé. E como é muito improvável que o Zé Ivaldo siga no Cruzeiro para a próxima temporada, a gente já precisa ir achando alternativas e soluções, né? Pensando aí até em desenvolver um jogador jovem que tem potencial e que tá com a imagem aí que precisa ser recuperada. Vocês acham que eu tô muito doidão ou seria realmente interessante ver o Everton jogando depois, obviamente, né, de servir a seleção sub-20 nesse mini torneio aí no Uruguai? E eu encerro o vídeo por aqui. Se você gostou, eu peço que deixe o like, se inscreva no canal caso ainda não seja inscrito e use os comentários para deixar as suas opiniões sobre cada um dos assuntos. Amanhã eu acho que a gente vai ter um vídeo aí fazendo uma breve análise do elenco do Cruzeiro e na quinta-feira voltam os vídeos de notícia. Muito obrigado por acompanhar, um abraço e até o próximo vídeo. Valeu!